Ezequiel 10 é um capítulo fascinante e enigmático do livro de Ezequiel. Nessa passagem, o profeta continua a descrever sua visão das criaturas celestiais que ele havia visto no capítulo 1. No entanto, desta vez, a visão é ainda mais misteriosa e cheia de simbolismo. Neste capítulo, Ezequiel descreve como a glória de Deus estava saindo do templo de Jerusalém, deixando a cidade poluída pela idolatria e destinada à destruição. Ele também descreve os querubins e as rodas que o acompanhavam. São tão cheios de olhos que simbolizam a onisciência divina. Embora a passagem possa ser desafiadora para os leitores modernos, há muito que podemos aprender sobre a natureza de Deus e a importância da obediência a Ele. O capítulo é um lembrete poderoso da santidade de Deus e da necessidade de buscar a sua presença em nossas vidas. É sobre isso que nós vamos refletir em Ezequiel capítulo 10. Então não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, para que você não perca nenhuma parte desse estudo. Além disso, fique comigo até o final porque há uma palavra de Deus para você. Vamos estudar Ezequiel capítulo 10. Pode ser dividido em três partes que vão do versículo 1 ao versículo 22. Lembrando que se você quiser ter acesso a esse mapa mental que eu vou utilizar aqui no estudo, basta você acessar o link que está na descrição. Vai dar direto para o estudo de Ezequiel 10 no jesuseabiblia.com, tá bom? Aqui na primeira parte, nós vamos estudar sobre a partida da glória de Deus do templo, versículos 1 e 2. E veja o que diz o texto. Olhei e vi algo semelhante a um trono de safira sobre a abóbada que estava por cima da cabeça dos querubins. O Senhor disse a um homem vestido de linho: vá e entre as rodas por baixo dos querubins, encha as mãos com brasas ardentes apanhadas de entre os querubins e espalha sobre a cidade. Enquanto eu observava, ele foi. O que é que significa isso, essa visão de Ezequiel? Nos versículos 1 e 2, nos mostra que Deus não compartilhará sua habitação com outros deuses e o santuário havia sido poluído com idolatria. Perceba que no capítulo 8, Ezequiel vê que líderes, sacerdotes, os pastores da época dos judeus, nesse momento em que Ezequiel está tendo essas visões, eles estavam profanando o templo do Senhor, adorando a ídolos dentro do templo. E agora aqui no capítulo 10, Ezequiel ele vê o trono do Senhor dentro do templo, mostrando que o Senhor não vai dividir sua glória com ninguém. Uma outra coisa que podemos aprender aqui é que o mesmo destino que aconteceu com o centro de adoração de Deus em Siló aguardava o templo em Jerusalém. O centro de adoração em Siló também foi a presença do Senhor também se retirou dele. Lembre-se que na época dos juízes, cada um adorava em sua própria terra, quando a ordenança era de que eles se reunissem em Siló para adorar o Senhor, mas a idolatria deles, eles prevaricaram a terra, abandonaram os mandamentos do Senhor, e isso distanciou a presença do Senhor deles. É tanto que nessa época os filisteus inclusive levaram a arca do Senhor para suas terras e nada aconteceu. A não ser quando ela chegou, o deus Dagon caiu, mas tipo, após isso a arca ficou quieta. Eles tocavam, levavam ela para lá e para cá e nada acontecia. Quando Davi estava trazendo ela de volta, então a presença do Senhor perfurou o peito de Uzá. Aquilo mostrava que a santidade de Deus estava de volta, voltava para o seu povo. O que é que eu aprendo aqui? Eu aprendo que a partida da glória de Deus do templo é uma demonstração da santidade de Deus e da gravidade do pecado do povo. Duas coisas muito importantes. Tanto uma demonstração de que o nosso Deus é santo, como uma demonstração de que o pecado do povo era grave. O Senhor, a presença de Deus estava deixando o templo. E Deus diz isso a Salomão enquanto ele está orando. Em 2 Crônicas capítulo 7. Diz que enquanto o povo estivesse buscando sua face e guardando seus mandamentos, a presença dele estaria ali. E ele ouviria a oração, abençoaria a terra e lhes faria prosperar. Mas, porque normalmente nós só guardamos a promessa, mas se o povo pecasse, abandonasse, então a presença do Senhor se retiraria dali. Então, não se espante com a retirada da presença do Senhor do templo, porque ele disse que se eles cometessem os pecados que eles estão cometendo, isso aconteceria. O texto continua e na segunda parte nós vemos que a
nós lemos sobre a presença de Deus no templo e a purificação na cidade, nos versículos de 3 a 14. E veja o que diz o versículo 4. Então, a glória do Senhor se levantou de sobre o querubim para o umbral da porta e encheu a casa de uma nuvem, e o átrio se encheu do esplendor da glória do Senhor. O que nós aprendemos aqui dos versículos de 3 a 14? Nós aprendemos que a nuvem que encheu o pátio interno simboliza a presença de Deus no limiar do santuário. O brilho radiante da glória do Senhor iluminou o pátio onde Ezequiel estava, e o som das asas dos querubins era tão alto que podia ser ouvido do pátio externo. Ou seja, a presença de Deus estava no templo para purificá-lo, para revelar as impurezas e purificá-lo ao mesmo tempo. E como essa purificação se daria? Através do julgamento, do juízo. Quando a estrutura física do templo de Jerusalém caiu, a estrutura espiritual já havia caído há muito tempo. Entende? Não é que a estrutura espiritual caiu depois que o templo foi destruído. Não. O templo físico representava apenas uma religiosidade que havia morrido. E com a destruição dele, o Senhor Deus estava dizendo: agora sim eles poderão ver que a prática religiosa que estava acontecendo aqui era uma mera formalidade, não passava de irreligiosidade. O que eu aprendo? A presença de Deus traz luz e santidade, mas também pode ser ameaçadora e purificadora. Devemos temer e respeitar a santidade de Deus e buscar a purificação dos nossos pecados para que possamos ter um relacionamento profundo com Ele. Perceba que Deus, ao longo da história da igreja, da história da humanidade, ele não se deixa escarnecer. Pode passar tempo, pode passar anos, pode acontecer uma série de coisas, as pessoas acharem que ele não existe, mas isso é real. Ele não se deixa escarnecer. No tempo determinado pela sua soberania, o Senhor julga os pecados da humanidade, seja do seu povo, seja de quem não é seu povo. O texto continua, e na parte final, aqui nos versículos de 15 a 22, nós lemos sobre a partida da glória de Deus e a descrição dos querubins e rodas. E veja o que diz o versículo 18. Então a glória do Senhor partiu do limiar do templo e parou sobre os querubins. O que isso nos ensina? As rodas e os querubins se moveram, e a glória de Deus partiu do limiar do templo para a entrada do portão leste da casa do Senhor. Antes de sair do templo e da cidade, houve uma pausa final. Depois que Deus passou pelo portão, a inscrição Ikabod, a inscrição em hebraica, Ikabod, significa a glória se foi, poderia ser escrita sobre Jerusalém. Uma outra coisa importante a ser dita aqui é: os querubins tinham olhos por todo o corpo, representando a onisciência divina, e as rodas eram chamadas de rodas giratórias, devido à função em mover o trono carro de Deus, porque o trono de Deus estava sobre essas rodas, e eles se moviam. A onisciência de Deus enxerga todas as coisas. Perceba que uma das profanações dos judeus, dos líderes religiosos dessa época, era que Deus não veria a adoração idólatra deles se eles estivessem adorando em câmaras secretas. É uma noção muito limitada de quem Deus é. Eles não conheciam a Deus como de fato. E isso é estranho porque a essa época a maioria dos livros do Salmo já haviam sido escritos. Por exemplo, o Salmo 139 já havia sido escrito quando Davi declara a onisciência de Deus em conhecer todas as coisas. Quer seja na altura, quer seja na profundidade, quer seja o que há dentro de nós. Então, teologicamente, eles já tinham esse conhecimento. Mas mesmo assim, eles escolheram pecar contra o Senhor. O que eu aprendo aqui? A partida iminente, ou seja, Deus estava prestes a sair do templo de Jerusalém, da glória de Deus do templo, simbolizando o julgamento do Senhor Deus sobre a cidade de Jerusalém e a retirada de sua presença. Esse evento demonstra a seriedade do pecado e da idolatria que levaram à rejeição de Deus e à sua partida. Há muitos cristãos que estão vivendo sem a presença de Deus, sem a presença do Espírito Santo em suas famílias,
que não tem mais a direção do Espírito Santo na criação dos seus filhos, que não tem mais a direção do Espírito Santo em suas decisões. E por quê? Por causa do pecado. O Senhor Deus, ele não divide o seu lugar com o pecado, com a idolatria. E entenda, todos nós somos pecadores, todos nós. Ezequiel era um pecador. Mas perceba a diferença entre ele e os líderes religiosos de sua época. Havia nos líderes religiosos um amor ao mundo. Havia nos líderes religiosos uma falta de temor e uma apostasia contra os mandamentos do Senhor. É diferente de Ezequiel, que era um pecador, mas que temia a Deus e queria que a vontade de Deus prevalecesse, que estava anunciando sua palavra. Existe uma diferença muito grande entre um pecador remido e um pecador que ama o mundo. Por isso que Tiago nos exorta a não amar o mundo. A minha pergunta para mim e para você é: que tipo de cristão somos? Que tipo de comportamento estamos tendo? E isso é muito sério, porque o mesmo Deus que está deixando Jerusalém e o templo aqui, é o mesmo Deus que nós servimos hoje, não mudou, a sua palavra permanece a mesma. É muito importante que nós estejamos fazendo essa autoavaliação, analisando a nossa própria vida diariamente, para que tenhamos o cuidado de guardar a palavra do Senhor e os seus mandamentos. Em nome de Jesus. Nós percebemos que o Senhor Deus deixou o templo por causa do pecado e da idolatria que eram praticados ali. Nós aprendemos em Ezequiel, sobretudo, que precisamos desenvolver uma vida de intimidade e relacionamento profundo com Jesus. E para isso precisamos conhecer bem a sua palavra, ler, entender e praticar no dia a dia. Se você precisa de ajuda nesse sentido, eu posso lhe ajudar através do meu curso Sabedoria Bíblica para o Dia a Dia. Através do método de estudo da Bíblia que eu compartilho nele, você vai ser capaz de ler, entender e praticar a Bíblia no dia a dia, aprofundando seu relacionamento com o Senhor. Se quiser mais informações sobre o curso, basta clicar no link que está na descrição ou no primeiro comentário fixado. Nos comentários você pode fazer o seu pedido de oração e nós vamos orar com você e por você. Se você ficou comigo até aqui, escreva aí nos comentários: Templo do Espírito. Eu vou saber que você ficou comigo até o final. Eu oro para que Deus abençoe a sua vida e até o próximo estudo.